Oi, gente, tudo bem? Bom, tô aqui no meu banheiro e hoje eu vou fazer uma resenha pra vocês. Vou dar um feedback pra vocês da linha Recarga Natural de Seda. Esse aqui é o Água de Coco e Água de Cacto. Eu tava testando pra resenhar pra vocês e hoje já tá quase no finalzinho, tá? Então, eu vou lavar meu cabelo agora, porque ele tá bem sujinho. Vou lavar meu cabelo, vou usar só o shampoo e o condicionador, não vou aplicar nenhuma máscara. E vou finalizar como de costume. E aí eu vou voltar pra mostrar o resultado pra vocês de como fica meu cabelo. E também pra falar mais sobre a composição, sobre o que eu achei, dar o meu feedback aí pra vocês. Espero muito que vocês gostem desse novo formato de vídeo, que vai ter muitos videozinhos assim pra vocês de resenha de produto, tá bom? Time and I'm coming out to play. Get on that beat, I wanna misbehave. Yeah, go, go, look at me, I'll go, go. Make me wanna fly, fly all the time. Shining, shining now. Bom, gente, já lavei meu cabelo, está super lavadinho, super limpinho. Desembaracei ele e ele fica super fácil de desembaraçar. O condicionador, ele é bem emoliente, sabe? Ele desmaia o cabelo, então fica super facinho de desembaraçar depois. E agora, eu vou secar meu cabelo e eu apliquei um leave-in, esse aqui da Muriel Cosméticos, que já tem resenha aqui no canal, se vocês quiserem ir lá conferir, vou deixar linkado pra vocês. Só passei o leave-in porque eu vou usar o secador, tá? E ele tem proteção térmica. Então, só isso que eu passei no meu cabelo. Vou secar e volto aqui pra conversar mais com vocês. Bom, gente, terminei de secar. Estou só com um pouquinho de calor nesse banheiro. Mas olha só, gente, como fica bem soltinho e bem brilhoso. Olha a raiz como que fica. Ai, eu amo, gente, sério. Olha só, ele fica bem brilhoso. Tá? E agora, gente, eu vou falar pra vocês um pouquinho sobre a linha, tá? Tanto o shampoo e o condicionador, ele é de limpeza suave, aqui tá falando que ele tem limpeza suave, é um shampoo leve com baixo sulfato, não contém silicones nem parabenos, tá? E é uma linha de hidratação. Nessa fórmula aqui contém água de coco e água de cacto. Água de coco e água de cacto, elas possuem poderosas propriedades refrescantes e hidratantes. A água de coco possui inúmeras vitaminas e minerais, enquanto a água de cacto é conhecida pelos seus benefícios de revitalização e hidratação. Bom, o que eu tenho pra falar do shampoo? Os pontos positivos desse shampoo, que pra mim, assim, é super importante, que eu gosto bastante, é na hora que você lava o cabelo, além de ele fazer bastante espuma, ele deixa aquele efeito rígido, sabe aquela sensação de que o cabelo tá bem lavadinho, bem, que você passa assim, o dedo e tá bem rígido, só que ao mesmo tempo que ele limpa, ele não deixa o cabelo ressecado, sabe, não deixa aquele cabelo todo espigado, ressecado. Não é um shampoo assim que tem um perfume muito forte, ele tem um perfume bem suave, tanto que fica assim bem pouquinho no cabelo, aquele cheirinho leve assim de coco, bem gostoso por sinal. Ele vem em embalagem de 325 ml, ou seja, uma quantidade ótima, eu acho que dura bastante. E eu achei que ele não resseca o cabelo, assim, eu usei ele bastante vezes, assim, eu fui usando direto. Eu lavo o cabelo um dia sim, um dia não, a cada dois dias, dependendo, assim, se eu suei muito na academia ou não, porque eu vou pra academia quase todo dia, aí eu lavo ou não, mas eu usei ele frequentemente e ele não ressecou meu cabelo. Outra coisa super importante é que não me deu caspa, tá, gente? Geralmente, quando eu uso algum shampoo muito hidratante, eu fico com um pouco de caspa, e essa linha não me deu caspa, eu usei frequentemente, como eu falei pra vocês, e não me deu caspa. Inclusive, a maioria dos shampoos e condicionadores que eu usei de seda não me deram caspa, tá? Até hoje. E vocês sabem que desde o começo do meu canal eu uso seda e nunca tive problema. Então, assim, essa linha não me deu caspa. E eu aplico, gente, o shampoo duas vezes, tá? Eu faço duas lavagens com ele, massageando bem o couro cabeludo. Se meu cabelo tá muito sujo, muito sujo, muito oleoso, aí eu aplico até três vezes o shampoo, tá? Pra lavar bem, deixar o cabelo bem limpinho. Agora vamos pro condicionador. E, gente, o condicionador tem esse efeito máscara de hidratação, sabe? Ele não tem aquele efeito condicionador, ele tem um efeito máscara. Então, eu utilizo ele como se fosse a máscara. Eu lavo o cabelo com shampoo e depois eu faço mecha por mecha. Eu vou aplicando mecha por mecha
nuvando os fios, tá? E deixo agir um pouquinho, uns minutinhos, e depois enxago. Então eu uso ele como se eu estivesse aplicando uma máscara no meu cabelo. E ele tem um efeito máscara, ele hidrata muito o cabelo. Eu amei esse condicionador porque ele desmaia o fio, sabe? O shampoo, como ele deixa um pouco o cabelo rígido, na hora que você aplica o condicionador, ele vem selando o fio. É maravilhoso, tá super aprovado. Bom, a linha não deixa o cabelo pesado, como eu disse pra vocês, deixa o cabelo bem soltinho, não deixa o cabelo oleoso. Pelo contrário, achei que controlou bastante a oleosidade do meu cabelo. E, gente, eu paguei nesse kit aqui, por incrível que pareça, vocês não vão acreditar, eu paguei R$9,99 shampoo e condicionador, os dois juntos, o kit, R$9,99. Sempre tem uns kits com preço especial nos mercados, e esse aqui tava também, tinha outros também lá no mercado. Eu comprei no supermercado da Avó, quem tiver da Avó aí perto da casa de vocês, eu sempre encontro kit promocional de seda. Na verdade, gente, pagar R$10 praticamente em shampoo e condicionador sai muito em conta, muito barato. E é um produto bom, vale super a pena. Então é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desse tipo de vídeo, desse novo formato de resenha. Se vocês gostaram, comenta bastante, gente, muito nesse vídeo aqui, pra mim trazer mais vídeos assim pra vocês. Deixa bastante like, compartilha esse vídeo aí com suas amigas, já manda aí no WhatsApp aí do pessoal que gosta de usar seda assim como eu. E não esquece de se inscrever aqui no canal, no botãozinho que fica aqui embaixo, pra não perder nenhuma novidade, nenhum conteúdo aqui do canal. E ativa o sininho de notificações, que assim que eu posto um vídeo, já chega aí pra você em primeira mão. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!